Gabriela. Você não quer um iPhone 6 ao invés do pagamento? Oi, Gabriela. 6? Gabriela, oi. Uou! Perguntando para você não quer um iPhone 6 ao invés do pagamento? Gabriela. Não, que para pagar isso aí, mané? Para pagar você, o carro. Ha, Falando em seu dinheiro ha, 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 que eu peguei de pagar o little carro. Gabriela, la. O dinheiro, lembra que eu tirei o dinheiro para pagar o carro na Oi, época? Gabriela. Entendeu? Que eu dava para enviar para ele. Eu não tirei o seu, acho que eu tirei 3.500. Falei assim: você não quer, ao invés do dinheiro, um iPhone 6?